construir ou reformar. G3 Telecom, a internet que conecta Teresina. Esse jogo no próximo domingo, ele é importantíssimo para nós por pelo menos duas razões. Primeiro, que uma vitória no próximo jogo nos garante matematicamente a vaga na segunda fase da competição. E segundo, que nós vamos enfrentar o nosso grande rival do estado e mais uma vez em um clássico em nível nacional e que nós esperamos apresentar um bom desempenho novamente. Sabemos que o River também vem numa crescente dentro da competição, está bem colocado na classificação, está também em busca da sua vaga. Vai ser um jogo dificílimo. Nós estamos tomando todos os cuidados necessários, tendo a atenção devida, mas pode ter certeza o torcedor, a imprensa, a diretoria do Altos, que vai ser mais um grande jogo e que nós vamos fazer o possível para conquistar mais 3 pontos. Bom, no confronto agora dos piauienses nessa rodada, os dois vão se enfrentar no Estádio Albertão, no jogo de volta, no retorno da Série D. O Altos vem embalado, o Altos tem a segunda melhor campanha dessa Série D, só perde para o Gama. Também é líder da competição, mostra um futebol vistoso, mostra um futebol, uma equipe entrosada, aquela equipe que está dando liga, uma equipe bem montada ali pelo Fernando Tonê, conseguiu encaixar muito bem ali Manuel, Betinho, Clemson no ataque. Então é uma equipe que está dando resultado e está envolvendo o adversário. O River tem que se preocupar para esse confronto, mas a equipe do River passa por uma boa fase também. A equipe mostrou um ótimo futebol contra o Santos do Amapá, ganhando por 3-0 fora de casa. É verdade isso, já tinha conseguido vencer em partidas anteriores e vem para esse confronto com a confiança imensa, já que passa por bons resultados e está ali na briga também, não deixa o Altos se desgarrar nesse grupo. Então vai ser um confronto, acredito que vai ser o principal jogo da rodada, até porque as duas equipes brigam na ponta ali, podemos dizer que é uma briga direta, são adversários também que acumulam a rivalidade desde 2016, desde disputas de campeonato piauiense e vão agora se enfrentar pelo campeonato nacional, pela quarta divisão. O River anunciou no meio da semana, nesse intervalo, a volta do seu zagueiro Índio, um zagueiro que conseguiu ter uma história no River já há muito tempo, conseguiu um acesso com o Flávio Araújo em 2015, naquela campanha histórica, então anunciou essa volta. A equipe do Altos promete voltar com o Leandro Amorim, um zagueiro experiente que não jogou na partida contra o Baré, então vamos ter um grande jogo no Estádio Albertão. Duas equipes bem preparadas, acredito que vem bem montadas, acredito que o técnico Fernando Tonê deu um puxão de orelha na sua equipe por conta de erros individuais cometidos na partida contra o Baré. O River, por sinal, vem de uma vitória muito importante, uma vitória que para mim é um divisor de águas, que dá confiança para a equipe tricolor nesse decorrer de Série D. Então vamos ver qual vai ser o comportamento das duas equipes que se enfrentam no domingo às 16 horas, e você pode acompanhar a transmissão do jogo ao vivo pelo MyCurge, pelo canal da CBF TV. Seu nome é professor Flávio Araújo. Professor, depois de uma sequência tão boa do River, o que o time precisa fazer para continuar nessa sequência boa agora nesse jogo contra o Altos? Veja bem, né? A gente iniciou essa sequência e já estamos aí com 4 jogos, com 3 vitórias e um empate, né? E para a gente dar continuidade a essa sequência vitoriosa, nós temos que ser conscientes que temos que fazer um grande jogo. Porque o adversário é qualificado, o adversário está na liderança isolada da chave do grupo 2. Então temos que ter a consciência que temos que fazer um grande jogo em todos os aspectos. Porque fazendo um grande jogo, nós temos muito mais possibilidade de vencer, sabe? Porque, repito, quando o adversário é de alta qualidade, como a equipe do Alto, nós temos que jogar muito. E vamos a campo com esse pensamento e vamos também com atitude para poder realizar esse grande jogo. Professor, o que aquele jogo ensinou para o River, aquele jogo contra o Altos, né, aquela derrota contra o Altos, ensinou para o River que não pode ser repetido nessa partida agora em casa? Pois, as lições são aprendidas, né, na vitória e na derrota, certo? Então,
todos os pontos que nós falhamos no jogo onde nós perdemos, todos os pontos foram anotados e já estão sendo treinados desde terça-feira, né? Para quê? Para que a equipe não possa cometer os mesmos erros. Não posso dizer para o público, né, qual foram os nossos erros, né? Mas nós sabemos qual foram os nossos erros. Então nós estamos trabalhando, treinando, fazendo as correções para que domingo podemos ter muito mais acerto do que ele. Professor, o time teve um claro avanço, tanto ofensivo como defensivo, né? Jogos sem fazer gols, vem de uma goleada fora de casa. O que o River fez para que chegasse agora nesse momento assim, tão bem preparado? Olha, porque veja bem, futebol é muito complexo. Muita gente acha simples, mas não é, muito complexo. Às vezes uma equipe, em pouco tempo, ela se encaixa. Às vezes a equipe demora um certo tempo, né? E o River demorou a se encaixar. Mas graças a Deus se encaixou. Com trabalho sério, com tranquilidade, não deixando nada de fora infiltrar e prejudicar o nosso trabalho, blindando o grupo, passando confiança a todos os atletas. Então, dessa maneira, a equipe cresceu e a equipe se encaixou. Esperamos dar continuidade. Essa sequência agora é uma sequência difícil, né? Que foi difícil para o River no primeiro turno e agora temos essa sequência de novo aí nesse jogo de volta. Qual a sua preocupação aí para essa sequência de jogos? Altos, Motoclube, Juventude? Olha, eu vivo jogo por jogo. Para mim, o jogo mais importante é o próximo. E o próximo jogo é contra a equipe do Alto, certo? Então, nós estamos centralizando, focando todo o nosso pensamento, todo o nosso trabalho para esse jogão de domingo, certo? Eu não penso nos outros, eu penso no próximo compromisso, certo? Então, vamos fazer de tudo para a gente conquistar um grande resultado de vitória. Olha, se fosse aquele jogo para você apostar na maquininha de apostas, com certeza era um jogo para, no mínimo, cravar um triplo, se é que é possível cravar um triplo, com ou vitória do River, ou do Altos, ou empate, ou ambos marquem gols. Eu acho que se fosse para apostar na máquina, né, nessas situações aí de apostas, nessas hipóteses, poderia termos ganhadores com esse jogo entre River e Altos. Mas se a gente for sintetizar para o momento histórico da Série D do Campeonato Brasileiro, nessa edição, é um jogo que vale muito para as pretensões das duas equipes. Por quê? Vamos analisar vertente por vertente, começando pelo lado da equipe riverina, que é a mandante do jogo. Uma vitória do River deixa a um ponto do Altos na briga pela classificação, porque o Altos tem 21 pontos, o River vencendo chegaria a 20 e a briga pela liderança ficaria em aberto para as próximas rodadas. Por isso, a importância da vitória para a equipe do técnico Flávio Araújo é importante para os planos do River para tentar ser primeiro ou, na pior das hipóteses, vou explicar isso, na pior das hipóteses, por conta dos confrontos da segunda fase, ser segundo. Mas todo mundo tem o sonho de ser primeiro colocado. E com isso, o River teria, claro, uma gordura de situação de fazer o segundo jogo na segunda fase dentro de casa. Mas por isso tem que fazer o dever de casa contra o Altos depois de amanhã, para poder, nos confrontos contra os times maranhenses, ter a obrigação de ganhar do Motoclube e ter uma situação de buscar um ponto, que são uma vitória também no confronto direto contra o Juventude Samas. Para a partir daí, nos confrontos contra o Baré em Boa Vista e contra o Sinop aqui no Albertão, tem uma situação de já estar tranquilo classificado e aí buscar a primeira colocação. Como a gente já vinha conversando aqui no Bate-Bola, o Igor Tavares está de volta, cumpriu a suspensão automática pelo terceiro cartão amarelo. Ainda a situação da testagem também, os jogadores foram testados, deve ter uma definição até o final do programa, até mais tardar amanhã vai ser divulgado o resultado dos testes para a Covid-19. E aí o técnico Flávio Araújo pode definir a equipe. Uma coisa é certa, pode pela décima vez mudar a equipe, uma escalação diferente nessa Série D do Campeonato Brasileiro, mas o que não deixa de ser uma situação que o River iria para um jogo motivadíssimo com a vitória fora de casa contra o Santos para dar o sprint necessário para poder brigar pela liderança. Não chega ainda, mas ficaria perto do Altos em caso de uma vitória para dar o sprint necessário. Vendo pelo lado do Altos, o técnico Fernando Tonet vai poder voltar a contar com o Leandro Amorim, cumpriu a suspensão contra o Sinop. A mesma coisa da situação contra o Baré, perdão. A mesma situação, o Altos fez os testes da Covid-19. No mais tardar até amanhã,
divulgar os relacionados por conta da testagem do novo coronavírus. E aí, com isso, o técnico pode repetir ou mudar inevitavelmente a escalação. Porque Netinho pode estar como opção, o Rai, dependendo da recuperação, também. Então já aí teria uma situação do técnico altoense poder repetir, voltar a ter uma solução de continuidade na escalação do Jacaré da região metropolitana. Vendo pelo vértice do Altos, uma vitória, dependendo do resultado de sábado entre Sinop e São Raimundo, que jogam amanhã em Boa Vista no Canarinho, pode deixar o Altos, na pior das hipóteses, contra o Juventude Samas no domingo, garantindo a classificação em caso de vitória para a próxima fase. Mas isso, claro, se vencer o confronto contra o River neste domingo, que é claro que o torcedor altoense quer ver o time fazendo a vitória contra o Galo Carijó. Mas se tropeçar, ainda tem ainda. É aquela história do tênis e do vôlei. O Altos tem o primeiro set point para avançar para a próxima fase. River, pela ordem, Juventude Samas, Motoclube, o Santos Amapá e o São Raimundo podem quebrar o serviço. É aquela situação do tênis e do vôlei, o Altos tem um match point, o River tem que quebrar o serviço para manter ainda vivo o sonho da classificação em primeiro lugar. Tem essa situação que também o Altos, se vencer o River, pode deixar uma situação mais perto de se garantir isso. Voltando também para o lado da arbitragem, uma novidade. Depois de muito tempo, árbitros piauienses não apitarão o confronto envolvendo duas equipes do mesmo estado. É isso mesmo. No primeiro turno, na vitória do Altos, o Diego Castro apitou a partida. Nesse domingo, é o paulista Adriano Miranda que apita o jogo entre River e Altos. Os assistentes são do Piauí, somente o árbitro é de fora e a arbitragem de São Paulo. Algo que na Série D, a CBF está fazendo isso a partir de agora nos confrontos envolvendo times do mesmo estado, para não evitar situações de reclamações e arbitragem, por aí vai. Alheio a tudo isso, é mais um ingrediente para o jogo deste domingo, o jogo de número 18. Na rápida e meteórica história de River e Altos, 18 em jogos oficiais, valendo 3 pontos, que houve 2 amistosos em 2015, um empate, uma goleada tricolor. Mas isso é mais um capítulo que será escrito neste domingo no estádio Albertão. G3 Telecom, a internet que conecta Teresina.